tem munições conectadas a cada fraqueza estrutural do núcleo. Os irmãos estão aqui. Acabe com eles. Thank you.
Os alvos foram neutralizados. Em algum lugar bem longe daqui, algum lacaio imperial está recebendo uma mensagem. Notícias de que esses irmãos estão mortos e que eles não têm mais soldados dessa classe no nosso sistema. Você fez isso acontecer, Guajan. Saborei.